Fala família, bom dia. Estamos aqui no aeroporto de Confins, Belo Horizonte. Tomando meu chocolatinho quente para chegar em SP e acompanhar um dia inteiro de jogos do Extra Amador de Futsal, famoso Futsal Amador. Então, se fosse você acompanhar esse vlog aí, que eu vou tentar mostrar um pouquinho dessa atmosfera, que é absurda. Estive lá umas 3 semanas atrás, quem acompanha o Instagram do BR viu lá. E agora estamos indo para acompanhar a Série Bronze na Copa 70, depois vamos acompanhar a final da CDM e depois voltamos para a Copa 70 para acompanhar as quartas de finais da Liga Extra Oficial. Tamo junto? Segura aí, que é nóis. Bom dia. Salve! Como é que tá? Beleza? Fazendo um vlogzinho do dia de hoje. Demorou. Tamo junto? Tamo. Bora se preparar aí. Bora! Tá, família, chegamos aqui, tomar um cafezinho, tô com meu parceiro Julião, futsal amador. Tudo certo? O cara tá me recepcionando aqui já tem umas 2 semanas, tá pagando tudo, tá patrocinando. O homem tá forte, viu? Segura. E hoje, Julião, qual que é a expectativa hoje dos jogos? Fala aí, vamos acompanhar primeiro a Série Bronze. Série Bronze na Copa do Tax Bronze, lá no CNC Copa 70. Isso aí. Depois a gente vai lá pro CDM. Final, né? Final lá. Vai ser pegado, né? Vai ser jogo. Vila Sá e... Arsenal. E Arsenal de Taipas. Isso aí. Jogaço. Depois a gente volta pro CDM. Para as quartas. Com Copa 70, para as quartas da Liga Ouro. Que aí é só porrada. É o dia inteiro de futsal hoje, futsal amador, o bagulho vai ser louco. Estamos curtindo aqui, vivenciando o futsal de São Paulo. Tá muito fera. Segura aí, acompanha, vamos só tomar um cafezinho aqui. Daqui a pouco chegamos lá na Copa 70 e mostro tudo pra vocês. Já é? Tamo junto. Aí, ó, mais um encontro, ó. Play Salve, futsal. Rapaziada. Futsal aqui, amador. Aí, ó. Colamos mesmo. Tamo forte. Tem São Paulo, hein? Chegamos. Que tal, hein? Tá na nata? Vou voltar mais vezes, hein? Aí, ó. Vou voltar mais vezes. Tem que vir pra cá, vai ficar um mês aqui, né? Nas finais da Tô com dois pontos de referência agora já, ó. Já tem a casa do Julião. Agora mais uma casa pra gente ficar. Isso aí, Binão. Tamo junto, rapaziada. Aí, satisfação. Tá ligado, né? É nóis. É isso, família. Rolando uma troca de equipamentos aqui. O bagulho é esse, investimentos milionários. Tamo junto. Tamo chegando na quadra já, calma, tamo chegando. É nóis. E finalmente chegamos na CDC Copa 70, família. Vai começar, hein? Finalmente chegamos aqui na quadra, ó. Quadrinha linda, muito fera. Uma das mais tradicionais, família, do futsal amador aqui de São Paulo. CDC Copa 70. Quadrinha curta. Não sei se dá pra vocês terem uma noção, mas ela é justinha, tá? Deve ter uns, sei lá, uns 30 e poucos. Bem 30 e poucos, bem poucos mesmo. O bagulho é intenso aqui, olha só a distância. Pro escanteio. Eu tô aqui bem na marca, ó. Pro escanteio ali, ó. Bem pertinho. Mas é legal, é gostoso. É outro estilo de jogo. O pivôzão aqui deita, né? Porque, pô, jogo curtinho, né? Não precisa de ficar alongando demais. Mas é maneiro, é gostoso. Bora ver esse jogo da bronze aí como é que vai ser. Depois eu vou soltar uns lances aí pra vocês. Tamo junto? É nóis. Thank you.
intervalinho de jogo. Estamos aqui, ó, eu e o Julião. O Julião fazendo a livezinha ali, eu tô gravando alguns lances. Joguei mão pegado. Gostosinho, sempre bom, né? Dominguinho de manhã, aquela vibe da bola, não tem jeito, é sempre bom. Bora, 1-1 joguinho. Vai pegar o segundo tempo agora. Finalizamos aqui esse primeiro tempo no Copa 70. Eu não sabia, os jogos aqui eram quartas de finais da Taça Bronze da Copa Antrax. E, mano, o jogo foi pegado. Primeiro tempo 1-1 ali. Primeiro jogo 1-1, foi pros pênaltis. Deixar os lances pra vocês aí. E o segundo jogo foi 4-0. Mas foi pegado também, foi bom. Agora vamos partir pra final da CDM lá e bora acompanhar. Mostrar mais uma quadra de São Paulo, do Futsal Amador pra vocês. Tamo junto? Bora comigo. Chegamos, hein? Chegamos agora na Arena Pedreira, tá rolando. E aí, ó, se liga aí, ó, estrutura. Rapaziadinha chegando pra acompanhar já. Isso é aquela pegada, hein? Você fera, acompanha aí, que é final. Se liga só, mano, no tamanho desse troféu. Olha isso. Olha o tamanho disso. Tá na mesa aqui, ó, é óbvio, mas é muito grande. Muito grande. Pode passar? Se liga, Fabi. Muito grande, mano. Tá louco. Bonito, hein? Ó. Os times aí que participaram. Muito foda, moleque. Muito bravo. E hoje estaremos aqui, ó, com os caras. As interativas. Blogs do IBR. Blackcom. Destruindo o sistema. É, pega lá, Instagram, segue os caras, YouTube, a parada toda. Vamos fazer acontecer, é isso. É o futsal. Pega. Bora. Família, falta pouco, não sei nem se vocês estão me ouvindo. Mas aí, ó, tá cheio, lotado. Tem gente pra todo lado. O bagulho tá louco.
Que jogo, família, que clima absurdo. E deu pênalti, família. Empatado 2x2 no tempo normal. O bagulho é loucura. Não tem jeito, tudo tá diferente. Que clima, que da hora. Aí, ó. Rapaziada, tamo aqui, ó. Com o homem aí, ó. Ganha Billy! Tudo. Onde ele joga, ele satisfação ganha. Total ter você aqui em São Paulo mais uma vez. Obrigado. Esse carinho que você tem por nós todos do Extra Futsal. Demais. Seja sempre bem-vindo, que a gente gosta disso aqui. Quadra cheia e festa. Que jogo, hein? Tá louco, pelo amor de Deus. Falei, não é possível que eu vou ser hepta vice-campeão. Mas não teve jeito. Não pode dessa vez. Tinha muito cara acostumado a ganhar, não ia ser dessa vez que ia escapar. Dia ruim pros anti-Luizão hoje. Pô, não, mas eu não tenho anti não, rapaziada. Tudo feliz, torcendo. É. Foi, deu tudo certo, agora é comemorar. Esse aqui é gigantesco, família. Tamo junto, rapaziada. Um abraço. É isso, família. Finalizamos por aqui. Que final, que clima. Foi absurdo, eu não tenho como descrever, não. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, desse vlog. Ainda tem mais um pouquinho, ainda vamos pra 70 agora, cobrir as quartas lá. Mas enfim, se tiver conteúdo lá, eu volto. Se não, finalizamos por aqui. Deixa o like, se inscreve, BR Futsal tá na área, molecadinha. É isso que fica, tamo junto. É nóis.